Ô, onde a Vanessa, gente eu já ia perguntar, faz os você cursos. faz tanta coisa, eu ia falar, mas você faz sozinha tudo isso, né? Não, Aí tá aqui apareceu. o meu guerreiro. Ah, vamos apresentar o Remo? Ajudante oficial. Ajudante oficial? Eu pensei que você era parceiro e companheiro. Também, Ah, também. também. Primeiro ajudante. Deixo mais na mão dela, mas Legal. tamo junto. Fica vocês um juntinho um pouquinho, eu vou perguntar um pouquinho de vocês. Ah, Se vocês tá. quiserem sentar até aí, senta aí. Pode sentar? É, vamos fazer uma Ai, senta aqui, entrevista. senta aqui, Pode senhor. ficar. Eu não preciso sentar. Sinta-se em casa, né, Chico? Eu já estou em Não, casa. você fala pra gente, né? Sinta-se Ah, sinta-se em em casa. Eu estou falando para vocês, exatamente. Que lugar Legal. gostoso! Olha aqui, vou fazer uma fogueirinha. Oh, agora no friozinho, hein? Foguinha. Gente, vocês fazem fogo aqui? Olha que delícia. A gente faz aqui. Num lugar semi-aberto assim, né? Sim, Olha quando que é dia coisa de gostosa. cursos, tudo. Aí a gente. É tudo aqui que a gente prepara, né? Cerimônias. Cerimônias, né? Legal. Então vamos Mas. explicar como que dois caçapavenses, uma que era professora e o outro que não sei se era corretor de imóveis, é isso? Empresário. Empresário. Quando tudo faliu, aí vocês descobriram a vida. É isso? Exatamente. É, a gente sempre quis vir, né, pro meio do mato, mas sempre ficou naquela história da cidade, né, de como sobreviver lá, né. Então a gente acabava vindo muito final de semana, sempre para algum lugar. E quando tudo começou a dar errado lá nos negócios, aí começou a dar certo na nossa vida, né. Quando que aconteceu essa bênção? Faz quantos anos? Essa 5 anos, bênção faz né? uns 5 anos atrás, mais ou menos. 5 anos, né? 5 anos, Faz é. pouco tempo ainda, Faz, é, recente. E começamos a procurar na região, né? Fomos pra Cunha, damos umas olhadas por lá. E quando a gente chegou aqui, nos encantamos, assim. Aqui foi amor Porque. à primeira vista. Foi, exatamente. Porque a gente queria muito uma coisa com água. Água perto, né? E aqui é uma região que tem muita água. Na E verdade, encantou. era uma briga, né? Porque eu queria água perto e ele queria visual. E eu falava, e aí a gente quando começou a procurar, normalmente ou a gente achava só lugar com água Ou ou só só o com visual. vista. É, aí eu falava, não, eu quero. E aí quando a gente chegou aqui, a gente viu, pronto, fechou. Aqui tem tudo que a gente quer, né? Mas vocês E têm um curso d'água aqui dentro ou não? Um curso? não, Não. mas é ali embaixo, ali, né? O rio passa ali, Dá para vocês né? tomarem banho, Dá, tudo? ixi, a gente Ah, desce bastante aqui cachoeira pela. próxima aqui. E se você puder abrir a torneira e tomar uma água pura, isso É aí outra acho que isso coisa, não né? faz toda a Preço, né? diferença, né? É. E aqui a gente foi, né, trabalhando aos poucos com a terra, uma coisa que a gente já gostava, já tinha esse interesse, mas nunca tinha, acho que, pegado muito assim para no dia a dia, né? E foi também um encanto, assim, começamos a descobrir, fazer alguns cursos. E no começo a gente ficou um pouco perdido de como a gente vai sobreviver daqui, né? Acho que é uma coisa que todo mundo até pergunta, nossa, mas como que vocês vivem daqui, Sobrevivem. né? E realmente no começo a gente também veio um pouco sem nada, mais porque a gente queria estar aqui no meio, mas como sobreviver, né? E quando foi que abriu realmente essa história das plantas medicinais, que é uma coisa que a gente já gostava, já tinha interesse. Começamos a se aprofundar um pouco nesse estudo, né? E ligar as plantas juntamente com a agrofloresta, né? Então, a gente fez essa junção, foi que nos conquistou, assim, e viu que o pessoal tem muito interesse nessa medicina natural, né? Das plantas. É, começou a ter bastante procura. A Vanessa começou a desenvolver os cursos, né? Que a gente já fez acho que 3 edições, né? Foi do Quintal Quintal Mágico. Mágico, Eu que é vou um. falar dos cursos, eu acho que é uma boa, né? Porque vocês Legal. estão oferecendo esses cursos durante a pandemia, né? Com o número reduzido de pessoas, Exatamente. Isso. porque a demanda eu acho que está grande Tá disso, né? grande. Tá. Não sei se anunciar aqui vai ser bom, porque talvez muita gente, mais gente do que vai poder fazer É mesmo, né? bom, é. Tá. Agora não tem como, né? Tá sendo esse negócio bem restrito com número reduzidos. Mas acho que você pode falar melhor do curso, como é que surgiu essa ideia e tudo mais. Os cursos, primeiro a gente começou aqui fazendo as tinturas, licores, com o compromisso de trabalhar com coisas só do nosso quintal. Porque a gente começou a pensar assim, não, vamos trabalhar com o que a gente está vendo, a gente está criando e a gente está emanando, né? E aí muitas pessoas ficavam procurando a gente, ah, mas como que faz isso? Como que faz aquilo? E essa planta, ai, não sei o quê. Aí até que uma amiga de Campinas pegou e falou assim, falou, por que você não dá o curso? E aí eu falei, ai meu Deus, jura? Que frio na barriga, né? Aí eu falei, ah, então vamos comer. Aí comecei, né?
E aí é isso que surgiu o Quintal Mágico, né? O Quintal Mágico, para mim, na verdade, ele não foi construído só aqui por nós, né? Eu falo que tem toda uma ancestralidade, que foi uma forma da gente honrar as nossas ancestrais, as nossas avós, a minha mãe, né? Que a minha mãe, eu falo que ela consegue fazer mágica no quintal dela, no meio da cidade. E o Quintal Mágico, ele vem para mostrar isso, que você não precisa estar inserido dentro de um meio rural para você ter a sua farmácia caseira. Você pode ter ela no quintal da sua casa, num apartamento, né? Basta você ter uma boa terra, basta você ter uma terra, um vaso, pouco de sol também, um né? pouco de sol aonde bata sol e pronto, né? E eu via muito isso na minha mãe. A minha mãe ela tem um quintalzinho, né, pequeno, mas que ela consegue ter, ela tem de tudo. Tudo que você precisa, ela tem naquele quintal dela. E aí eu falei, tá vendo? Isso é mágico, né? Aí por isso que veio o nome Quintal Mágico, né? E esse negócio também de você hoje, na cidade, você botar qualquer sintoma, vai na farmácia e compra um remédio. Isso aí a gente sempre achou um pouco absurdo, assim, né? De, nossa, é muito... Ninguém... tenta um tratamento natural, porque ninguém tem esse conhecimento realmente, ou que não sabe, ou não entende. E essa busca realmente é muito legal, porque você tem coisas no seu quintal que você pode se curar e se medicar ali, né? Que não precisaria tá recorrendo aí a esses produtos. E é você plantar, né? Você ter essa, você começar a criar essa relação com o seu remédio, né? O remédio tem que ser vivo, né? Tem que ter vida. Então, você tem essa relação, plantar o que você vai consumir, né? E isso, então, o Quintal Mágico, ele vem para mostrar que... Tanto que a gente faz uma jardineira, né? No dia a gente faz uma jardineira, que é uma farmácia, que eu falo que é de primeiros socorros. Cada um sai com a sua... Cada uma sai com a sua jardineira prontinha, e aí a gente mostra como você plantar. Você também pode ter isso na sua casa, né? Legal. E, então, o Quintal Mágico... Ele vem para é um curso mais voltado para fitoterapia e em cima disso a gente ensina a fazer tintura, ensina a fazer o azeite aromático, né? Porque assim, quando a gente fala em remédio, né? A gente pensa só que é aquele que a gente tem que tomar de forma... Não, mas é aquilo que Hipócrates fala, né? É, que o seu alimento seja o seu remédio, que o seu remédio seja o seu alimento. Então, eu posso fazer um azeite temperado e colocar ali um gengibre, colocar uma cúrcuma, colocar um manjericão, colocar um oré e pronto, ali eu tô com um super remédio que eu vou consumir no meu dia a dia, né? Então, é mostrar para o curso, na verdade, ele vem para mostrar isso, que a gente pode ter a medicina das plantas em tudo no nosso dia a dia. Que não precisa ser somente ali aquela tinturinha comprada. Não, ela pode ser tudo, né? Mas a tintura é o nosso carro-chefe aqui, né? Vanessa, o curso normalmente são quantos dias? O curso são 2 dias, o Quintal Mágico, né? Sábado e domingo. Curso não, né? Uma vivência. É uma vivência, Eu gosto mais de falar que é uma troca. Você é facilitadora, isso, né? Isso, e é mais uma troca, né? Então, ele é sábado e domingo, o dia todo, né? E aqui a gente já oferece tudo. A gente já oferece a hospedagem, já oferece a alimentação, né? Alimentação, até gosto de falar que, como eu falo, a gente não faz nada sozinho, é tudo construído com grupos, né? E quem nos auxilia aqui na alimentação é a Casa Mose. Não sei se vocês conhecem. Sim, a gente já fez um vídeo com eles. Ah, isso! É a Casa Mose que faz o alimento. A gente criou essa parceria que foi muito bacana, né? A gente construiu essa parceria. A Dani dos Fermentados também é uma super parceira aí que vem nos cursos também, né? Ensina um pouco sobre a fermentação pro pessoal. Isso. Ah, a Dani, também já fiz vídeo com ela. Isso! Aí a Dani trabalha com a gente. A dona Margarida também veio, Eu acho né? que a nossa intenção é sempre colocar o pessoal daqui, né? Pra estar também, além de ajudando o pessoal, eles nos ajudando também como uma forma de passar um pouco do aprendizado, né? Pro pessoal que tá vindo. Então a gente tenta fazer essa integração aí com
com o pessoal daqui de São Francisco que a gente conhece para ter com os nossos amigos, né? A Margarida que você fala é aquela da a dona Margarida, é. Que ela tá com seu ex agora? É que eu nunca chamei ela de dona Margarida. É, que só chama de Margarida aqui. Ensinou a fazer o sabão, né? Ensinou a fazer o sabão aqui. Uhum. Né? E o pessoal gostou muito dela. Assim, que a nossa, na verdade, a minha intenção com o Quintal Mágico, a priori, era a gente levar as pessoas nos quintais dos rezadores, dos benzedores, que são as pessoas que demonstraram, que alimentaram o quintal, né, com os seus conhecimentos. Mas, por conta da pandemia, a gente teve que fechar esse formato e aí eu tive que dar uma outra forma, né? Mas a minha intenção é levar eles, os quintais aqui, que nem tem a dona Ana ali, que ela é fantástica de conhecer plantas. Então, a nossa intenção era essa, mas quem sabe no futuro próximo a gente possa expandir dessa outra forma. Então, e tem agora o Jardim das Enluaradas. Vai ser a primeira edição agora, 28, 29 e 30 de maio. E o Jardim das Enluaradas já é uma imersão para mulheres, já é uma vivência com mulheres, onde a gente vai trabalhar, né, os benefícios das plantas para cada ciclo lunar, né? Então, para quando a mulher tiver no seu momento da lua minguante, que corresponde à TPM, quais são as plantas que vão beneficiar ela naquele momento, né? Quando a mulher tiver menstruada, que a gente chama aqui de enluarada, quais são as plantas que podem auxiliar ela, que podem acolher ela naquele momento, né? Então, o Jardim das Enluaradas é essa vivência voltada para o público feminino, né? E a primeira edição vai ser agora, em maio, só que já está completa. Aí depois vai ter uma próxima edição em setembro, né? E aí, se o pessoal quiser entrar em contato, você já vai dar seu zap, não? Já, pode então, ser. Então pode falar. Pode falar o zap? Né? É 12-99108-3057, né? Legal. E o Quintal Mágico a gente vai fazer em julho, né? Em julho vai ter uma outra edição. Vai abrir as inscrições, né? Ainda. Então, aí é no mesmo zap. Vagas limitadas. E eu acho que é isso, né? Então, mas vocês têm outros produtos também que vocês enviam pelo correio? Então, depois dessas vivências, desses cursos, veio pra gente que a gente tá fazendo uma linha realmente com os produtos que a gente utiliza aqui, né? Que é a Mamaquila. Que é a Mamaquila, que é uma marca que a gente criou. E tem algumas linhas, né? Que é a linha de linha de gulinhas, né? Que é o coração de banana que a gente faz, uma caponata. Ah, então a gente usa aqui, o. É o coração mesmo, né? O coração da banana, faz uma caponata dele. Você vai abrir? Mas é que eu peguei pra gente consumir depois. Tá bom, então vamos experimentar depois. Isso, essa daqui. Com ervas aromáticas também, bem, bem gostosa. Tem o licor, que é maceração com frutas secas, né, e ervas medicinais. Esse também. Aqui. A gente não utiliza a queima do açúcar, no caso, né? Depois a gente experimenta também. Então é um processo sem açúcar de... Peraí, sem açúcar? A gente não faz queima de açúcar nela. Porque a gente quer aproveitar as propriedades da planta, né? E muitas vezes você põe o açúcar, você queima o açúcar para fazer o licor. Ah, tá. Aí mas você tem perde. Açúcar aí. Não, é só. Não da... tem sacarose? Não. Só frutas secas. Na verdade, a primeira maceração que a gente faz é com frutas secas, né? Uva passas, damasco, a gente coloca algumas frutas secas e deixa curtindo ali durante uns 20 a 30 dias. E depois nessa segunda etapa, Entendi. A gente vai colocando ervas é e... Ah, que legal. Ah, tem até um... Vamos um mostrar aqui. Feito aí. Eu trouxe aqui. Aí, ó. Ele tá é lindo, vendo? Ela né? fica as frutas secas, ele cascas. Não vai nada de açúcar direto, né? Ele sei, vai... é o açúcar da fruta. É da própria fruta. Fruta. Que são flores? Esse aqui é o... Cambuci. Casca... Não, esse casca aqui... Casca de laranja. Esse aqui é damasco. Esse aqui é damasco. Ele enxou e esse é e vai... casca tira... de laranja, de né? De limão siciliano. Limão siciliano. Uva passa. Porque esse aqui é mais ele que faz, esse né? Esse tem um anis. Anis. Manjericão. Ah, eu quero experimentar isso aí. Cardamomo.
cardamomo. Acho que é aquele ali, né? Que já vai estar mais. E aí maravilha. Ele fermenta, Vanessa? Não, esse não fermenta, não. Não, ele não fermenta. Esse não é fermentado, não. Esse não é. Ele é só macerado ali, ele vai pegando as propriedades da, né, das plantas, das frutas ali, e o sabor delas e quanto fica curtindo. No primeiro processo é uns 20, depois mais uns 20 no segundo. Então dá total uns 40 dias. 40, 45 dias, né? Essa é a média. É. Pra fazer. É muito gostoso agora no friozinho. É vai bom. Bem. É bom. Tem a linha... De cosméticos, né? É, que na verdade, um eu não gosto nem de falar... Porque assim, eu também estudei cosmetologia natural... Só que eu nem criei muitos produtos, porque a minha questão mesmo foi trabalhar com a erva, né? Oferecer insumos. Então, aqui mesmo eu me aperfeiçoei, foi na tintura e na secagem das ervas para fazer chás, né? Mas aí, em cima disso, acabei criando aqui. Você está indo toda hora lá, vamos ver. É, então. Você tinha separado aqui? Já tinha separado. Que é esse creminho, Magia de Oxum, que é um creme... Lindo. É, o nome veio com ela lá, ela que trouxe. Que aí aqui a gente vai ter cúrcuma, centela asiática, que a centela asiática, ela é boa para celulite, né? Para tratamento de celulite, circulação. Então ela é com centela asiática, com cúrcuma... Andiroba, capim-limão, ela tem de tudo. É um aqui. Creme para corpo, pro é rosto. Creme corpo. Esse aqui é pro corpo. Eu uso também no rosto, mas ela é boa pro corpo, ela é super emoliente, ela é para trabalhar pessoas que têm a pele um pouco mais seca, sabe? E por que você falou que não gosta de falar que você faz essa linha cosmética? Ah, é porque eu não tenho assim uma grande linha, né? Eu tenho poucos produtos, mas é tem, por conta né? disso, é. Mas tem algumas coisinhas. Aí tem esse aqui que é o Beleza de Ansan, que. Também é só é o manteiga de murumuru, que é um amigo meu que traz para mim. Manteiga de murumuru, alecrim e andiroba. Só tem isso nele aqui. É né? Corporal também? Ele, ele é pro rosto. Ele é ai, sangue de dragão. Esqueci. Eita, o principal. Eu quero. Ele é super antioxidante. Ai, eu vou te dar, mas aqui ai, já é seu. Delícia, já preparei seu kitzinho aqui. É, esse aqui ele é super antioxidante, suaviza, né? É, suaviza sinais de expressão, ruga. Nossa, ele é super bom. Aí tem esse creminho que também é pro rosto, isso que é a base ela não de tem cacau. Uma linha, né? Já apareceu três aí. Cada dia ela cria um diferente. É, então, esse aqui até é de cacau com laranja doce e pasta de amêndoas, que eu mesma faço a pasta. E. Nossa, ele é super gostoso pra pele mais seca, assim, sabe? Aí gente, ele fica no meu super caso, gostoso. Que é a terceira idade e que a gente tem muito ressecamento, né? É ai, ela é ótima, sabe? E tem esse olhinho que a gente faz. Esse aqui eu gosto de fazer bastante, que são óleos corporais pra pós-banho, né? Você toma o banho e depois você passa ele. Mas passa direto? Passa direto, é. Né? E ele eu faço com maceração também, né? Aí eu deixo macerando no óleo. Muitas vezes eu uso ou semente de uva ou óleo de amêndoas. E aí eu deixo macerando as ervas, capim-limão, o que eu sinto assim de colocar, assim, sabe? Então é ervas da estação. Ervas da estação, ou é da o que a gente intuição. Tem. Exatamente. Tá é o que a gente tem aqui. E o que não aqui. Tem aí também é o desodorante e o lip balm, né, que você tá fazendo. Ah, é. Lá ele me fala. A linha já está completa. Gente. O lip balm é o manteiguinho de cacau para labial. Nossa. Só que aí eu ponho algumas ervas, né, junto. Mas ela ainda está em experiência aí. Ah, tá. E o desodorante... Já está na feira. É, já está na feira. Você já faz na experiência feira com sabonetes? Não, sabonetes eu até comecei a fazer, mas aí eu vi que tomava muito meu tempo. Então, eu falei assim, ou eu faço uma coisa ou eu faço outra. Mas aí tem a Jô, depois eu queria que, né, depois vocês mostram ela,
que eu tô tentando convencer ela a fazer sabonete. Porque eu tenho todo o material aqui e ela falou pra mim que ela fazia. Nossa. E aí eu falei assim, então demorou. Você que vai fazer pra loja agora o sabonete. Aí que vamos ver, ela tá tomando a coragem. Coragem. É, pra fazer. É muito legal, porque nessa linha de hidratação, quando a gente toma banho com sabonete comum, desidrata, total. Peste, resseca a pele, né? É, eu pego aqui, às vezes eu faço alguns sabonetes, mas ultimamente eu ando meio preguiçosa, aí eu pego com uma moça em Monteiro Lobato, na loja dela, a Luísa, do Pé de Pera. Ah, eu sei quem é aqui. Ai, ela tá na fila pra ser entrevistada também. Tá. Ai, a Lu é uma graça. E eu pego com ela na loja dela. E também eu deixo os produtos lá também. Alguns produtos fica lá com ela também para venda. Ah, será que eu não vi o seu licor lá? Será? Pode eu ter acho sido, que tava lá. Porque eu já, ser, a gente põe acho lá. Que sim, eu já a vi. A gente põe já lá. Vi, é. E na Associação dos Produtores, que a gente sim. também faz parte aqui de São Francisco, né? Legal. E esse aqui, esse eu quero mostrar. Esse aqui, na verdade, é a dona Ana que faz, da parceria que a gente criou com ela. Que costura. Que costura. Ela faz esses bioabsorventes. Olha só. Ai, gente, quando eu levei pra ela, ela falou, Vanessa, mas não sei fazer essas coisas, não. Não me põe nisso, não. Falei, não, dona Ana, a senhora vai ver. E aí ela fica toda vergonhosa, né? Aí quando eu falo pra ela, dona Ana, as pessoas estão gostando, vamos fazer mais. Aí ela adora, ela fica toda fofa, né? E as almofadinhas também. E as almofadinhas de cheirinho, né? De cheirinho, que ela que também que o faz. O Remo, ainda bem que você tá aqui, viu? Porque ela ia esquecer um monte. Tudo, tô lembrando. Essa aí é com ela que faz. Você é mais empresário que ela, viu? É, essa daqui tá com lavanda, mas tem que ativar ela no sol. Ah, é? Normalmente, esses travesseirinhos é legal a gente colocar no sol pra dar uma ativada na... Eu pensaria que no sol ele ia evaporar tudo e ia perder o cheiro, não. Tem que pôr pra realmente... O calor dá uma ativada, dá uma liberada, sabe? Não, mas aí dura até de noite, né? Dura. Senão, não é só na hora, né? Não, eu fico um tempo, assim, não é nem precisa pôr todo dia no sol, não, te colocando uma vez por semana. É, assim, não precisa ser sempre, não, ativada, né? Gostosa. Então, quem gosta de usar com os nenenzinhos, geralmente nossa, tem, é dá uma ativada uma vez por semana no sim. sol. E foi um produto que a gente criou, que a gente acabou criando para realmente montar essa parceria. Porque, assim, o próximo passo aqui que a gente tem, que a gente planeja, né? Tudo tem que ser devagarinho, né? Que nem eu falo. Mas o próximo passo que a gente pensa em fazer aqui é criar realmente uma comunidade, né? Juntar, assim, os saberes locais e juntar todo mundo e a gente criar uma associação, vamos dizer assim, mas com seus produtos, sabe? Então, por exemplo, tem a dona Ana que costura, ela faz essas coisas pra gente. Tem a outra ali que faz o bordado, aí a gente chama ela para fazer os bordados, né? Então é a gente começar a construir esse coletivo mesmo, que essa é a nossa intenção aqui, sabe? Porque eu penso assim, a gente não é sozinho, né? Se a gente vê a natureza, uma árvore, ela não cresce se a outra não ajudar ela, se o solo, se aquele subterrâneo, tudo ali não estiver em conjunto, em comunhão. E eu penso que a gente é a mesma coisa, né? Para mim, a pandemia, ela veio me ensinar isso, sabe? Eu não tenho que ter, como a gente estava falando lá no café, né? Eu não tenho que mostrar, não tem que ser uma coisa grandiosa, mas eu posso fazer uma coisa local, o que eu posso fazer, o que nós podemos fazer aqui pelo bairro. E assim a gente vai construindo pequenas células, né? E aí a gente, de célula em célula, a gente forma um corpo, né? Então... A gente, esse é o nosso conceito aqui que a gente. Não, né? Esquece dos produtos aromáticos aí. Tem mais? Essa fala da Vanessa já dava para terminar o vídeo, mas. Que eu trouxe aqui, até tem que guardar, foi até bom, porque aí você vai me pegar. Mas aqui foram ervas, tudo que a gente já secou. Ó. Daqui mesmo? Daqui mesmo, tudo aqui do quintal, ó. Aqui são ervas que a gente já secou. Aqui eu coloco sálvia. Aqui tem lavanda. Essa aqui a gente... Foi um pé que se despediu da gente, né? Da vinagreira. Num dia de chuva ela foi embora.
É, aqui tem de tudo. Cosmos, mirra. Aí eu vou botar meu nariz aí, gente. Eu não tô aguentando. Por favor. Por favor. Nossa. E aí esse daqui é um sachêzinho que a gente trabalha, né? E cadê o sachêzinho pronto? Tem? Aqui. Não, vou montar um agora, né? Que pode ser tanto pra defumação, pra deixar em ambientes assim também, né? Que pode defumar isso aí. Ah, você pode pegar a erva e defumar. Defuma. Põe o fogo, né? Põe fogo, vai sair Escalda-pés, tem gente que usa para escalda-pés ele, para banho, ele vai o que a sua imaginação permitir, sabe? Sim. Aí ele é um sachêzinho assim que a gente prepara. Teve uma moça que ela pegou para a pousada dela vários desses, só que aí eu fiz menor, um pouquinho menor, para colocar assim nos quartos, sabe? Uhum. Aromatizando. Nossa, ele é super bom. O cheirinho dele é bem... E esse aqui é tudo secagem que a gente faz aqui. Aí você pesa. Aí eu peso, porque normalmente é um saquinho de 10 gramas, né? Aí você bota num saco plástico. E aí assim... Não, daqui eu não gosto de usar nada de plástico. Mas e o cheiro não vai saindo? Não, a gente põe nesse saquinho... Ah, é assim, depois que compra, lógico. Você viu que o primeiro eu deixei aqui na lata, né? Pois é, então. Então, depois que compra... É, esse daqui vai mais ou menos um mês. Tá, então tem que ser para consumo imediato. Sabe? Que nem, por exemplo, eu embalo aqui e aí eu volto com ele aqui nessa lata. Tá. E aqui ele fica, né? Embaladinho assim, até ele sair para venda, né? Você não usa nada de plástico, aqui, você tava falando, isso é legal. Eu não sou muito fã, não, sabe? É lógico, tem que evitar o máximo, mas... Que nem eu vou acabar mostrando um negócio com plástico. Não uso, não vou usar mais, queimei a minha língua. Queimou a língua. Mas assim, normalmente eu costumo pôr em vidros, né? Aí quando eu vou usar, que nesses aqui eu já vou usar para preparar blends mais para frente, né? Então ele já tá aqui. Fala um pouco do blend de chá, né? Esse aqui eu vou preparar, esse aqui é Artemisia, tá vendo? Você colheu aqui também? Colhi aqui. Tudo daqui secado ali, né? Aí essa aqui é a Artemisa, que a gente mostra tem uma secadora. E a sua caixinha de ferramenta. Não. Ah, sim. Tá lá embaixo, tá aqui a farmácia. Tem aqui, a farmácia tem também? Na verdade tá aqui. Essa aqui é a nossa secadora, né? É elétrico. Foi isso, elétrico. Tem um ar que circula aí dentro. Exatamente, aí aqui a gente controla a temperatura, né? Normalmente, para plantas, a gente não passa de 45 graus, senão também ela vai perder, né? Ela evapora, né? As propriedades, então não é legal. Vanessa, Remo, eu queria que vocês falassem um pouquinho mais. Pode falar marca e tudo, porque acho que tem muita gente que gostaria de ter isso aí. Vocês gostam dessa? Vocês... Sim, chamo bem legal. Dá uma pesquisada boa assim no mercado, assim. É. E tem algumas que são... muito caras, realmente, tem umas que são muito baratas, né? Então vocês ficaram no meio termo. Perguntamos dicas para algumas pessoas que já utilizavam, né? E recomendaram essa aí, que é a DAS 800, né? É, tem marca não? É DAS, DAS, isso. DAS. É, desidratadores, né? Isso. Exatamente. Ah. Então, assim, para ervas, para frutas, ela atende legal. Ela não consome muita energia e... Vocês não pensaram no solar aqui? Pensamos. Solar também, só que no solar, pelo que falaram pra gente, tem algumas dificuldades, assim, quando tá nublado, aqui tá chovendo. E aqui que fica 4, 5 dias sem ver a cor do sol, né? É um pouquinho mais complicado. Então, a gente não testou ainda, mas já tem esses problemas. Mas também seria uma solução, aí, né? De repente, um teste. Você lembra mais ou menos quanto estaria hoje custando isso aí? Na média de uns 2.000. Você acha que uns 2.000, né? 2.000. Essa média. Mas é um real investimento que vale a pena. Para desidratar uma fruta. Pedaços de fruta. Depende das frutas. Quanto mais água, né? Mais demora. Mais demora. Mais de 15 horas por aí que a gente deixa, né? É, porque a erva ela vai, que é umas 5, 6 horas, né? 5, 6 horas. Agora, quando é fruta que tem bastante água, é de 12 a 15 horas aí. Quanto vocês pagam de energia aqui por mês? R$200 a média. É, então não tá consumindo muito, não. Não, até que não, porque a gente fez o teste antes e depois dela, assim, não... Não alterou. Não, realmente tá, falaram que ela não consome, ela puxa pouco. Legal. Ainda bem, né? Muito Farmácia. E aqui é a farmácia. Farmácia Natureba. Tem algumas aqui, né? Oi. Aqui tá todos os nossos vidros, todos, gente, os compostos. Essas coisas têm um fascínio.
Aí tudo aqui eu marco, né? O que que é cada um. São aqui as tinturas? Tem mais, aqui são todas as tinturas, ó. Tem tintura pra tirar, né? Que essa daqui eu já vou coar elas. Você tem alguma que você fez pro fígado, um composto ou não? Específico? Tem pra boldo. Boldo. Só com boldo? Carqueja. Eu acho que é só o boldo. Ah. Eu tenho uma digestiva. Eu vou encomendar uma pra você, que eu vou te dar as plantas e você vai fazer pra mim. Ah, eu faço. Tem uma todas. Que é... É o que a gente faz, que é digestiva, que é espinheira santa com erva doce, né? Nossa, isso é bom também. Essa é boa, fica boa. A gente vai encomendar uma farmácia. Você tem espinheira santa com erva doce pronta? Tenho, ela eu tenho. Então, essa é, e daí se você puder misturar com o boldo e carqueja, pra mim já é bom. Ah, então tá. No dia tá. que eu tiver com muita pressa, não dá pra fazer o chá. No copinho d'água. Não, eu sou super fã das tinturas por causa disso, né? Porque eu não sou muito... Praticidade, né? Eu não sou muito chegado em chá, em coisa quente. Então eu sempre tive um pouco de dificuldade pra tomar o chá. E a tintura que salva, porque você põe na água ali rapidinho, toma. Rapidinho, já. Super prático, super fácil. Então eu sou muito fã dela por causa de... Tem as mesmas propriedades, né? Só que é uma coisa mais prática. Às vezes o quentinho também, o aparelho digestório gosta do quentinho, né? Não, o legal do chá, que é até um certo ritual você tomar um chá, alguma coisa mais quente ali. E a Vanessa pode até falar um pouco mais, que agora ela tá especialista em chás. Ainda tô fazendo ainda. Mas conta, você falou um pouco do ritual do chá, que você... Não falou nada. Não, mas é que essa cerimônia do... Não é bem uma cerimônia, né? É uma celebração que a gente faz com as ervas. Na verdade, a gente faz no trabalho, tanto no quintal mágico, no curso, né? A gente finaliza com ele, né? E como na Enluarada também vai ter. Só que na Enluarada já vai ser um pouco mais completo. Não vou entrar muito em detalhes de como vai ser, porque senão estraga a surpresa tá de bom. Quem já tá vindo, tudo né? Bem, mas bem. É uma forma, né? A cerimônia, na verdade, é uma forma da gente se conectar com aquela planta, né? Se conectar com aquela planta que a gente tá ingerindo, né? Então, porque querendo ou não, é isso, né? A gente tem que resgatar essa cultura. O chá não é simplesmente você pegar e pá, tomar correndo, não. Viu, Remo? Tô tentando. Me encanta que o chá, pra mim, a melhor hora pra tomar ou é ele finalzinho de tarde, assim, ou à noite, né? Que aí você faz, a gente tem que procurar, a gente tem que resgatar esses rituais, né? Porque... Na verdade, as infusões, né? Porque o chá é da Camélia Sinensis, vinda lá com os indianos e os chineses, né? Principalmente os chineses, que são os grandes especialistas em chás especiais. E eles têm toda essa cultura. Então, por que a gente também não resgatar essa cultura, né? Quando eu vou tomar minha infusãozinha ali com erva cidreira, com capim-limão, com manjericão, alguma coisinha assim... Por que também não ritualizar isso, né? Eu acho que a gente vai perdendo, né, com o tempo, os nossos ritos, né? E isso é uma forma tão importante para a gente voltar a se conectar, né? Voltar a se conectar com a sua essência, voltar a se conectar com a natureza, tanto interna, né? Nossa, quanto externa, né? Então, e disso surgiu também o blend dos chás, né? Que é um novo produto. Novo não, né? Já tá há alguns meses que a gente tá... Ele é do departamento de marketing. Faz a produção, eu faço o marketing. Você tá vendo que ele me vende, né? Blend é uma mistura. Blend é mistura. Mistura, exatamente. Esse blend é pra você não precisar especificar uma planta X, né? São vários tipos de planta que a gente coloca junto, harmoniza. E cria um blend específico, talvez para digestão, calmante, para algum fim medicinal, né? Mas assim. E a gente coloca dentro de um saquinho e já vem as ervas secas, né? Que é secas ali. Para a pessoa poder pegar ali e já fazer uma infusão. Ah, uma coisa que eu gosto de falar: essa daqui, normalmente eu seco ela. Não seco ela no desidratador. Normalmente eu seco ela naquele varal ali, né? É que agora não é uma época boa de secagem, né? Que agora é mais úmido, mais frio, né? Então. Mas essa daqui eu costumo muito secar assim, ó. Que nem eu deixo ali, secagem ó. Que nem natural, aquela tá né? vendo. Isso, eu deixo ela mais uma secagem natural. E pros blends aí a gente já faz a secagem aqui.
Aí eu faço a colheita, aí a gente já seca por aqui já e prepara. Que são aqueles que eu do saquinho que eu te mostrei, que eu falei que não usava. Não usava plástico e está no plástico. Só para guardar, só para vender, guardar. Não. É. E aí a gente. Aquelas ali já vão virar alguns chás, né? Mais para frente. Eu vou fazer, vou preparar, né? E acho que é isso. As Ontem também tirei umas vidas. As tinturas, você falou um pouco também como é que funciona? Já contou. Ah, o marketing, tá? Ó, gente. Sente cheirinho desse aqui? Isso aqui é eu chamo de elixir. Né? Mas é um perfuminho que a gente que eu faço. Eu faço uma maceração, é um sprayzinho energético. Okay? Tem. Ele lembra perfuminho de neném. Lembra, né? Ele é bem suave. É, isso aqui é para ambiente também, né? Também, pode ser ambiente. Olha o cheirinho do neném. Ele pode ser para tudo, né? Eu acho que é isso, Chico, que a gente... Eu tô ficando incomodado, fecha isso aí para não ficar aberto. Tá. Aí eu vou querer que vocês sentem ali, que tá. Eu acho que dá pra gente finalizar o vídeo. A gente pode mostrar depois a kombucha, né? Pode. Que vocês fazem também. Uhum. Mas eu queria fazer umas perguntinhas pra vocês aí pra finalizar. Tá. Ai, olha aqui, antes eu quero só mostrar isso aqui, que isso aqui então me chama, mostra, eu acho lindo. É uma bioconstrução natural. Olha o que que fizeram as vespas. Mas elas estão vivas aí? Estão lá dentro. Gente, esse marimbondo, eu acho que é marimbondo tatu. É, não parece um animal, parece um jacaré, alguma coisa essa assim. Essa é uma bioconstrução. E essa é pica doído pra caramba, viu? Sim. Vocês não mexam com elas. Não, a gente... E só que assim, tá numa harmonia tão boa que a gente aqui acende fogueira, vai o fogo nela e elas não vêm em cima da gente atacar. É incrível. Maravilha. Eu falo, que bom. Eu falei assim, já que vocês são tão boazinhas, eu vou deixar vocês. Eu acho que é o marimbondo tatu isso aí. É. Procura aí depois na internet. Ele é um preto assim, sabe? É. Grande até. É, mas você vê que a forma da casa parece um tatu, né? Eu achei lindo essa forma escalonadinha dela. Parece um tatu. Segurando ali com as mãozinhas. Não é incrível? Incrível. O dia que a gente viu montando, eu ainda falei pra ele, várias vezes eu ficava assim, Remo, a gente vai ter que tirar, tem que tirar. Quando ela tava começando, ainda tava pequenininho assim. Aí a gente foi demorando, aí o negócio ficou nesse formato, eu falei, agora não vou tirar mais não, agora eu tenho não dó, agora deixa aí. Tá tão lindo, né? Tá tão lindo, não. E eu acho que é isso, né? Respeitar também, né? O espaço dela, com certeza, né? Quem tá aqui sou eu que tenho que me adaptar a ela, né? Bom, guarda aí suas ervas e vou pedir pra vocês sentarem ali. Ixi, vai ser difícil sentar aqui, viu? Ah, e agora? E agora? Como que ela chama isso aí mesmo? A tapetinho. A tapetinho. Daqui, não, vocês podem sentar no seu lugar, então. É que aqui eu vou deixar, porque daqui a pouco... Deixa eu chamar o tapetinho. Vem, titi, aqui. Vem, tapetinho, titi. Daqui a pouco a Joana vem. Tapetinho. Ah, mas olha quem vem. Olha quem vem a outra semente. Ah, vem aqui, vem. A Laila. Tapetinho, vai lá. Quando a gente faz cerimônias aqui, elas ficam aqui o tempo todo, né? Ficam. Não saem. Mas cachorro faz parte mesmo. Agora vocês querem... Você quer provar um pouquinho o licor? Olha, eu posso deixar... molhar a língua, tá. Assim, não vou tomar. Tá, né? Joia. Nessas horas, né, Jorge? Não, mas é que eu não bebo mesmo, assim. Ah, é? Não, o álcool pra mim é... Ela, mas ela é bem assim, sabe? Eu gosto dela, que ela tá bem suave. É, tá suave porque é doce, né? É. Você parece que... Aqui. Não. Muito? Nossa Senhora. Mas ainda, você põe pra Adriana também. Acho que ela não vai tomar, não. Você vai... É? Então tá. Um pouco provo com você, meu amor. Ela é mais assim, eu gosto de tomar ela depois do almoço. Tá ótimo. É bom que tem pouquíssimo doce. É, então, nossa, mas dá a impressão açúcar. Que é tanto digestivo, mas também pra abrir apetite. É. Eu gosto de abrir apetite. Ele já gosta de apetite. Não é muito doce. Eu já gosto de... Eu gosto pra depois almoço. Muito legal. Eu tomaria como digestivo, porque meu apetite já é bem aberto. Fora que ele é legal, assim, que eu costumo falar, que a gente, é legal a gente alimentar o fogo digestivo, né? Que é legal, né? A gente tem que procurar trazer esses elementos no nosso dia a dia, né? Água, fogo. É. Sim. E às vezes a gente tá aqui só nós, assim, a gente vem, já sinta a fogueirinha, né? Não, sempre estando com os elementos da natureza ali, né?
É, sinais para as crianças também, né? Isso é importante para eles. Muito bom. E eles gostam, assim, eles pedem, às vezes, o Aron, principalmente o menor, ele pede, ele fala, hoje vamos fazer fogueira, hoje vamos fazer fogo, né? Então... E aqui junta muito bem os quatro elementos, né? Fogo, ar, terra e água, né? Então tá tudo... São os orixás. Tá... Quando chove, junta mais ainda, né? Nossa! Junta tudo no canto ali pra não pegar junta, chuva. Nossa senhora! E chove, viu? Junta. Mas eu acho que é isso, né? A nossa busca, né? Eu falo que nós somos eternos buscadores, né? A gente está aqui nessa vida, se a gente entender que a gente está aqui para aprender, né? Então, a gente está nessa sempre busca, né? De sempre procurar fazer o melhor, não só para nós, mas também uma forma de honrar, né? Essa terra, esse solo que nos recebeu, né? E é um caminho sem volta, né? Não tem como voltar para a cidade mais, depois que, né, você se encontra... Você é picado pelo bichinho do mato, né? É um caminho sem volta. É um caminho sem volta. Pra gente, né? Eu acho que cada um sente, né? Eu não vou falar, eu não gosto de usar essas palavras nunca, sempre, né? Porque elas são muito... Mas nesse momento, acho que a gente não voltaria. Né? Não me enxergo. Não posso falar daqui um ano, ali, mas né? Nesse momento, acho que a gente não se encaixaria, né? Por conta de tudo assim que a gente vive. E por mais que a gente não consiga estar totalmente fora do sistema, que acho que isso é difícil mesmo, a gente tenta pelo menos um equilíbrio, né? Acho que isso que é importante, o equilíbrio de você conseguir fazer ali as coisas sem depender tanto do sistema, né? Mesmo que você ainda seja inserido, que não tem jeito. Você não consegue ir contra, mas eu posso escolher o meu estilo de vida. Né? Eu gosto muito de falar isso. Eu não posso ir contra. Mas eu posso escolher meu estilo de vida, eu posso saber como eu quero viver ali dentro, né? Então eu acho que é isso, é procurar tem uma água harmonizar. Boa, né? Um ar bom, uma alimentação boa, acho que isso aí faz vizinhança boa. Vizinhança boa. Não esqueçam de dizer. Vizinhança boa. Nossa, aqui a gente tem bons vizinhos, eu não posso, né? Uhum. A gente... Foi uma das coisas que nos atraiu, foi aqui. Porque... A gente ficava assim, nossa, mas vamos morar assim bem distante, né? E não ter um apoio, não ter uma rede, né? E aí a gente veio cair aqui, né? O Walter, que é o argentino que mora aqui do lado, ele já fala, ô vizinhança que eu fui arrumar, porque ele tá aqui mais tempo do que a gente. E tudo a gente fala, Walter, você tem tal coisa? Walter, pode fazer tal coisa? Aí ele fala, ô vizinhança que eu arrumei, viu? Mas é muito bom, assim, essa construção. É que agora, nossa, quando a gente veio, assim, a gente se encantou aqui de uma maneira, né? Agora não tá podendo mais ter, mas antes tem aqui em cima a Dona Irene. E a Dona Irene fazia umas festas junina, aberta, assim. Gente, aquilo nos encantou, que me lembrou a minha infância. Aquele pessoal andando com frango assado, fazendo a rifa, sabe? Fazendo leilão. Eu falei, gente, me lembrava a minha infância. Porque eu lembro que a minha avó, ela fazia quermesse lá em Caçapava. Minha avó fazia quermesse. Ela gostava muito também de fazer São Gonçalo, dança de São Gonçalo. E aquilo me chamou a atenção quando veio aqui, que eu falei assim, nossa, gente, aqui tem tudo que eu vivi na minha infância. Aí chega um momento da nossa vida, a gente perde, né? A gente vai se desligando disso. E aí quando voltou aqui, parece que uma chavinha virou de novo, sabe? Veio trazendo. Reconectou. Reconectou, exatamente. Até essa coisa da vizinhança, né? A partir de alimentos, por exemplo, a gente colhe muita coisa e não vai consumir tudo. A gente sai distribuindo, a gente chega em casa, tem dia, tem laranja ali pendurada, que alguém deixou. Então tem uma partilha bem gostosa, assim, que acho que eu nunca vivi isso na cidade, né? Que você tem vizinho pra todos os lados, mas você não fala nem oi pra nenhum, né? Não conhece ninguém. Não, né? Então, às vezes, que nem os meninos, os dois, né? Eles já são conhecidos como os entregadores mirins. O pessoal ainda até brinca. Vanessa, vou te denunciar que você tá fazendo exploração infantil. Porque quando a gente faz as colheitas, que nem ele falou... Ainda bem que a gente tem a abundância, né? Então a gente sai distribuindo pelos bairros, né? E aí o pessoal fala, a gente põe eles para distribuir pra gente. E seus meninos têm que idade, Vanessa? Ele tem 8, né, Maruã? E o Aron tem 6. E,
E é muito legal, assim, né? Você ter a criança ali também junto, né? Aprendendo a partilha, né? Exatamente. Eu acho que esse foi... Na verdade, quando a gente resolveu também mudar nessa questão, a gente tinha muita... Eu pelo menos, eu vou falar por mim, mas ele também, que a gente já teve essas conversas, né? Que tanto a maternidade quanto a paternidade, a gente começou a ter um momento que ela estava pesando. Mas era por quê? Porque a gente queria... A gente trabalhava igual um louco, terceirizava uma mão de obra para cuidar dos nossos filhos, e a gente tinha que ganhar dinheiro para poder sustentar isso. E aí a gente falou, meu, isso não está certo. E aí a maternidade e a paternidade ficava pesada, o cuidado pesado. Eu falei, não, isso não está certo, eu estou terceirizando, sabe? E aí foi quando a gente começou a integrar eles no nosso meio, né? Ou eles integrar a gente, nunca sei, né? Quando a gente começou a fazer essa integração, aí sim as coisas começaram a ficar mais harmoniosas, né? Então, a gente ir lá plantar e eles ir junto com a gente colher eles ir junto, sabe? Eles pegar um tomate ali e comer já direto. Eu acho que isso que é, né? E dentro disso a gente começou a desenvolver o nosso trabalho, começamos a desenvolver, né? E essa conexão de observação da natureza, assim, também é uma coisa que na cidade é muito difícil, assim, né? Você não sabe qual lua que tá, porque você não enxerga quase nada do céu, você não sabe as plantas da estação, porque você vai no supermercado, tem tudo, qualquer fruta a qualquer momento, né? Então você perde muito essa conexão, e aqui você consegue enxergar isso, né? E mostrar para eles, então coisa que... Eu não tive muito quando eu era pequeno, assim, eu vejo que hoje eles já têm, e eu fico, assim, muito gratificante por isso, por eles estar aprendendo tudo isso. Né? Gente, eu ia perguntar para vocês, mas vocês falaram 7 minutos, 8 minutos, sem eu perguntar. Ai, que ótimo! Já foi ótimo. Bom, agora a Adriana quer fazer uma pergunta. Eu quero, porque vocês falaram uma coisa muito interessante, porque eu escuto muito das pessoas, nós vamos esperar nossos filhos crescerem para a gente ir embora para a roça. Uhum. E vocês sentiram que era exatamente o contrário, né? Sim. Então, o que vocês podem falar para essas pessoas que estão, assim, com esse desejo, com essa vontade, famílias, ou um pai, ou uma mãe, alguém que está com as suas crianças, que tem o desejo e fica receoso, mas eu vou atrapalhar a vida dos meus filhos? Siga o coração, é só o que eu falo. Siga o coração. Eu acho que quando a gente teve essa decisão, acho que a gente foi mais passional do que racional, porque acho que se a gente pensasse um pouco, a gente já ia frear. Então a gente veio realmente pelo impulso, assim. E tipo assim, esperar crescer, aí eles já. Eu sinto que eles já perderam aí, sabe? Aqueles momentos que eles poderiam ter a infância aqui, né? Eu acho que toda a construção de valores que a gente pode passar para os nossos filhos vai ser na infância, né? Então se você deixar passar esse momento, vai ser difícil você construir alguma coisa depois, né? Então eu acho que isso é o principal. Eu acho que é o momento mais importante que você tem que proporcionar o melhor para ele. O que seria o melhor? Na minha visão, são os valores, né? Não vou pensar lá na frente se ele vai fazer uma faculdade X ou Y, o que ele vai ser da vida profissionalmente. Não, não é o momento. Agora é construir realmente valores. E num lugar aqui, eu acho que você tem essa vantagem de poder construir, né? Mostrando como é que funciona mesmo. Na prática, né? Na natureza, na prática, exatamente. Então, assim, né? Cada um tem seu ritmo, seu estilo de vida, mas eu acho que é muito importante, assim, para as crianças nesse momento da infância eles estarem conectados, assim, né? Isso que a gente pensou bastante pra gente, sabe? E não viver naquele, porque a cidade te conduz muito ao medo, né? Sempre você tá com medo de alguma coisa, e aqui não, aqui eles são livres, eles, né, têm a autonomia para fazer o que eles quiserem, o tempo que quiserem. Eles então, brincam entre eles sozinhos. Total, eles vão no rio sozinhos. Até loucura, tem acho que gente, mas eles, né, mas com que consciência. Legal. Sim. Maravilha isso. Mas é uma coisa que eu acho muito legal. Que eles já têm uma responsabilidade. Limites, já. Isso que é bacana, né? Eles foram construindo, né, os limites deles. Que nem, por exemplo, a gente fala, olha, aqui tem pedra, cuidado, ela é lisa, não sei o quê. Aí quando a primeira vez que eles voltaram com o cabelinho tudo molhado do rio, e sozinhos, eu falei,
Tentei não entrar em choque para não passar isso para eles, né? Aí eu falei assim, ah, mas como que foi? Aí, né? Aí eles foram contando. Aí, mas assim, você vê que essa relação, é o que ele falou, vai sendo construído, né? E eu acho que é isso, porque se você deixa passar essa primeira infância, depois eu acho que fica mais difícil, sabe? Aí você espera crescer, aí a criança já vai ter o seu vínculo, querendo ou não, né? Ele já vai ter o seu vínculo de amizades ali. Aí você vai desconstruir tudo isso dele, ainda mais dependendo da idade, se pega ali um segundo setênio, né? Um terceiro setênio, que aí já é uma... Já são os jovens, aí já fica mais difícil, eu acho. Então, que nem agora, eles eram bem pequenininho, né? O Aron veio, tinha 2 anos, né? Nem isso, né? Mais ou menos. Ele veio, ele era pequitiquinho. Então, assim, tudo para ele foi sendo construído aqui, né? Então, as coisas que eles têm... É até engraçado que, às vezes, eles vão na cidade, né? Aí eles estão lá com os primos... E, por exemplo, que nem mexer com eletrônicos, celular, essas coisas. Aqui a gente tem uns combinados, né? Então, eles podem mexer final de semana, tantas horinhas só. Tipo, 1 hora por semana só. E aí, eles vão, às vezes, na casa dos primos. Como assim? E você deixa? Você deixa a sua mãe fazer isso? Como assim? Aí, e eles não entendem, eles, não, mas é que já é o combinado, tipo assim, não é, eles não veem que é. É, eu acho que é um novo desafio essas tecnologias realmente, né, acho que a gente não passou muito por isso, a gente brincava muito na rua ainda, né, e essa geração de hoje é o tempo todo nos eletrônicos, né, então isso foi um negócio também que se a gente não pegou e falar, se a gente não tiver uma atitude agora... Você deixa mesmo, porque é o momento que você vai ter que fazer as suas coisas, vai deixar ele na frente da televisão, vai deixar ele no joguinho, só que você tá mexendo com a cabeça dele, né? E você perde esse controle, realmente. É fácil você perder esse controle. Então, acho que... Eu acredito que vocês, como pais, vocês fazem o mesmo do combinado, né? Vocês não vão ficar a semana inteira no celular ou em jogos. Exatamente. E o filho não. Sim. E o filho só pode... Sim. Não, vocês também não ficam. É, então, vocês fazem parte do combinado, né? Isso é importante. Às vezes a gente fala, que nem a gente tem assim, né? Tal horário agora, papai e mamãe vai trabalhar. Então a gente vai trabalhar no celular. Aí eles até, porque realmente, às vezes a gente, que nem eu que trabalho com as vendas, então eu tenho que ver lá, anotar os pedidos, conversar com o público, né? Mas tudo isso dentro de horários, né? Então a gente tem os nossos horários e aí a gente eles já sabem. Aí às vezes eles brincam, às vezes eles vão. Ah, não, mas a gente também quer o celular para trabalhar. Eu olhar, tá bom. Trabalhar no jogo, né? E eu acho combinar que... as entregas. É, eu acho que muita gente acaba. O principal medo de vir para um lugar assim é a parte financeira. Acho que é o que mais pega as pessoas, assim, né? Não, mas como é que eu ganho X e como é que eu vou ganhar isso lá? Só que você. Não dá pra você fazer muito essa comparação também, porque na cidade te induz a gastar muito mais. Aqui você consegue viver melhor com menos. A gente viu muito isso também. Por quê? Porque são várias coisas que você não precisa ter aqui, que lá você tem uma necessidade de ter, né? Vamos usar alguns exemplos, coisas privadas, né? Um seguro de carro, um seguro de saúde, várias coisas que aqui você consegue ter de uma boa qualidade, até sem precisar terceirizar, né? Pagar isso aí, privatizar. E aqui você consegue, fast food, alimentação, fast food. Então você vai pegando tudo isso, aqui você não vai gastar o que você gasta lá e você vai viver com uma qualidade de vida excepcionalmente melhor. É outro tipo de matemática. Outro tipo de matemática, exatamente. A gente... Tem que comprar água, ela tem que comprar água pra você, que água é de graça pura, né? É isso mesmo. Aqui é a nossa preocupação, assim, no começo era essa, quando a gente veio, né? Isso não vou mentir, que né, a gente veio assim, lógico, com esse medo, né? Mas aí a gente começou a perceber, né? A gente falava, nossa, a gente consumia muito menos em restaurante, por exemplo, né? É, lá a gente, todo final de semana, ah, tô com preguiça de cozinhar. Ai, não, pizza. Então vou pedir. É, exatamente, os fast food da vida. Aqui não tem como, aqui não chega. Então, aí você vai começando a criar outras formas, né? E aí foi... E como a gente lidar também com alguns problemas, né, na cidade, que, por exemplo, a questão do lixo, que é uma coisa hoje que eu acho assim, muito complicada,
a gente morava num lugar lá que não tinha um espacinho de terra, então você tinha que jogar coisas de fruta, coisas orgânicas num lixo, num saquinho plástico. Isso aí dava um horror. Você fala, nossa, é o mínimo do mínimo, e a gente não faz o mínimo porque, né, não tem muita alternativa. Então é umas coisas básicas assim que você fala, nossa, realmente é complicado. Você tem que ter que criar algumas... Mas eu acho que esse mínimo a gente também começou a criar quando a gente veio morar aqui, então, né? Então sim, mas que de lá já incomodava, né? A gente começou a ter... Aí foi quando a gente começou, vamos fazer uma composteira. Mas hoje em dia a gente sabe que você pode ter composteira no apartamento, né? Eu tenho uma amiga, que acho que eu já comentei dela, a Natália, lá de São Luís do Paraitinga, que ela faz composteiras pro pessoal, pro apartamento, para ter em casa, né? Que ela faz umas caixas, né? Uhum. Bem legal, assim, até que ela faz. Então, aí a gente começou a ter essa relação, sabe, de fazer isso. Aí hoje em dia a gente, pra gente ver o nosso nível de consumo de plástico, né, por exemplo. Vocês vão guardando as embalagens. A gente vai guardando as embalagens em garrafa PET. Aí a gente, quantas garrafas PET a gente vai, será que vai encher no ano, né? Então, é uma forma da gente ir medindo, né, a gente percebeu, assim. E o restante que a gente recicla e leva lá na PEV, né. E umas coisas que a gente tentou fazer aqui também é isso, sabe? Falar com... lá na Dona Isaura. Dona Isaura, vamos começar a fazer isso aqui. Vamos começar a juntar esse lixo, né? Que dá para reciclar. E aí a gente está começando a criar um pouco esse hábito aqui também do pessoal de reciclar, sabe? Porque, querendo ou não, também é meio que cômodo, né? Do nosso... Porque eu falo que... As empresas e tudo mais, elas só criam, mas elas não dão uma forma de como a pessoa descartar depois, aquilo, né? Exatamente. E agora, né? com a pandemia, vai disparar a quantidade de plástico, porque tudo é descartável, né? O mundo ficou descartável. É. O meu medo é que o mundo ficou descartável e eles quererem fazer as pessoas descartáveis também, né? Eu tenho tanto medo dessas relações. Já acontece. Eu tenho tanto medo, sabe? A gente virou número. Sabe? Isso eu tenho muito medo, assim, eu falar, ai, gente. Ô, gente, mas olha, vocês acham que quase já responderam a coisa que eu ia perguntar, que passou 18 minutos. Não deixamos de perguntar. Vocês não deixaram. Mas vocês falaram ótimo, a Adriana também perguntou legal. Legal. E eu só queria perguntar para vocês, qual foi o maior desafio que vocês tiveram aqui, em vindo da cidade, chegando no ambiente urbano, né? Ou aquele que foi o mais difícil, né? Eu acho que sempre é o interior da gente, né? Uhum. Mas, assim, se tomou forma de que maneira aí na vida de vocês? Pode falar, você. É um só, viu? O Remo já falou do financeiro, né? Eu acho que foi esse. Foi que a mais... preocupação principal, acho que é essa, né? Porque você tem um valor X lá de renda que você tem suas despesas, né? Como é que eu vou fazer para me sustentar lá nesse sentido, né? Então é... Isso aí acho que é a principal coisa, mas foi muito natural pra gente, assim, graças a Deus não passamos nenhum apuro, assim, foi bem tranquilo. Não pediu altos empréstimos, não, né? Não, exatamente. E nem pensou em Porque voltar. A gente também já veio com uma mentalidade, né, de realmente ter uma vida mais simples, de realmente sair um pouco dessa onda de um consumo exagerado, então a gente já veio bem preparado pra isso, então pra gente foi muito natural. E você começa a ter prazer em outras coisas, né, porque antes você precisava pagar pra ter um prazer ali, hoje você faz um fogo aqui, fica aqui, né? Faz uns cantos aqui, a gente tá super feliz. Isso é a chave da coisa, né? Prazer na convivência. Na convivência, né? Exatamente. De estar mais tempo aqui entre família, gente, trabalhando junto e fazendo as coisas acontecerem juntos. Legal. E é muito gratificante você olhar assim, 4 anos atrás e como é que tá hoje, assim, a gente se sente super feliz em ver que, né, a gente pegou esse terreno sem nada e. Tem foto? Começamos. Pior que não, viu? A gente tem problemas com registros. Se vocês estavam vivendo, vocês não tiram foto. Eu sempre falo isso. Estava tão envolvente, absurdo, que vocês não tiraram foto. Tem hora que eu falo, assim, né, era só mato aqui, né? A gente foi construindo devagarzinho, sem muita intenção ali de nada, e a coisa foi fluindo, os caminhos abrindo e, graças a Deus, estamos aí na batalha. Acho que esse foi o nosso maior desafio. O medo de não ter o medo de não ter se sustentar. Exatamente. Sabe, a gente
O medo da escassez. É, a gente já é um pouco acondicionado a isso também, né? De culturalmente, acho assim, né? Que poxa, você tem que trabalhar para ter o dinheiro para fazer isso, mas tem outros métodos de trabalho também, né? Você fica muito pensando em trabalho só na cidade, ali, aquele negócio de carteira assinada, ou de você ter um negócio, mas aqui você consegue desenvolver outras coisas, né? De formas aí bem você mais prazerosas. Trabalho, né? Sai do condicionamento, abre a criatividade. Exatamente. Começou isso porque acontece. A minha questão começou que eu larguei, né, a sala de aula, que eu gostava até de dar aula, tudo, mas aí um aluno uma vez me pega e pergunta assim: professora, a senhora colocaria seus filhos aqui nessa escola? Uau, que pergunta! E aí eu, não colocaria. Um aluno perguntou. E aí eu peguei e falei, né, depois eu pensei assim, poxa, se eu não colocaria os meus filhos lá, por que que eu trabalho lá? Tem algo errado aí, né? Eu tô vivendo um paradoxo, né? Eu tô aqui criando uma coisa, né? Eu tenho uma ideologia numa coisa e eu vivo outra, então tem algo errado aí. E aí foi quando fez eu pensar e falar, quer saber? Não vou mais lecionar, realmente acho que aqui eu encerrei esse meu momento. Penso em voltar a lecionar, eu acho que tem tantas outras formas, né? Que nem eu vejo aqui no curso, querendo ou não, é essa questão do lecionar, né? Eu tô aqui. Uhum. Você tá, né, fazendo o mesmo. Eu tô aprendendo e também passando, né? Então é isso. E aí eu falei, acho que tudo que é novo dá um pouco de medo, realmente, dá, né? Acho o que novo é meio que natural. É então, até quando você foi começar os cursos, lembra? Você falou, será que eu estou capacitada, preparada para isso? Mas você vê que as pessoas que vêm adoraram e gostaram e saíram super felizes. Então é isso. Né? Meter as caras, estudar, lógico, né? Sim. Saber o que está fazendo, mas confiar, né? Confiar realmente ali. E aí foi, porque eu falei assim, não. Aí esse foi o meu maior medo, assim. Quando eu realmente larguei tudo, eu falei, ah, como eu sou louca, larguei tudo. O que que eu vou fazer agora no meio do mato? E tem, eu acho, também uma coisa muito da família, né? Isso aí acho que em todos os âmbitos vão ter, né? Como assim? Vocês vão fazer lá no meio? Vocês estão loucos? Nossa, família, no começo... Cobranças familiares. Vocês vão com duas crianças pequenas. Como assim? Vocês são loucos? Eu acho que isso trava muita gente também, né? De realmente a família estar ali, porque eles estão vivendo uma outra realidade ali e realmente parece uma loucura. Mas quando você vem, você vê que não é, não. Que vale a pena. Vale a pena. No fundo, tudo vale a pena, não, sabe? Demais. Maravilha. E dificuldades você vai ter em qualquer lugar, sabe? É aquilo que eu costumo falar, é a forma como eu vou olhar para essa dificuldade, como que eu vou acolher ela em mim, né? É lógico, se eu já olhar com ela com sofrimento e tudo, ela vai ser sofrida. Agora, se eu olhar para ela e sorrir e falar, vai, vamos lá, o que que você vai me ensinar, o que que eu tenho aí para aprender? Então é uma outra forma, a gente começa a mudar essa relação, né? Difícil, depende do que você trabalha com dificuldade, depende do que você, né? Tudo é difícil. Você acha que para um passarinho voar é fácil? Né? Você olha ele voar, é bonitinho, mas você acha que foi fácil para ele? Não foi, né? Então eu gosto muito de estar ter esse olhar, né? E sempre no diálogo, né? Que a gente procura sempre ser no diálogo, que eu acho que tudo isso facilita muito na nossa vida, né? Se não gostou, fala, se abre, né? Não guarda. Aqui a gente fala para não guardar, né? Guardar não é bom. Aqui a gente tem uma frase que os meninos adoram, que é do desenho, ó, do Shrek, né? Porque família não tem como com criança. Aí eles falam, melhor para fora do que para dentro, né, mãe? Eu falei, melhor para fora do que para dentro. O Shrek fala isso? É, que ele fala lá numa parte, aí eles falam. Não sei se ele é a rota ou... E aí eles falam a mesma coisa. Aí quando eles vão chorar, assim, aí eles, melhor para fora do que para dentro, né, mãe? Eu falei, filho, chora. Que ótimo, gente. E é isso. Nossa, adorei vocês aqui. O Remo, você tinha que estar aqui hoje. Lógico, é. Quis fugir, mas não deu. Não, cara, você faz parte disso tudo. Sim, não dava. Com certeza. Assim.
Olha, vocês estão de parabéns, foi muito gratificante conversar com vocês. Obrigado, a gente agradece muito, fica muito feliz aí com a visita. E eu tenho certeza que muitas pessoas vão aproveitar de tudo que vocês compartilharam. De mostrar um pouquinho aqui da nossa, nossa vida. Essa experiência, né? Porque de repente o que vocês estão vivendo aqui é o sonho de muitos, né? Espero que possa alimentar aí quem encorajar, né? Isso aí. Mostrar que obstáculo é luz. É. Né? Uhum. Obstáculo é oportunidade. Exatamente. E seguir. Total. É não ter o medo. Confiar, né? E seguir em frente, com certeza. Legal. Né? E aí você toca a violinha, né? Não vai rolar, né? Só o Mickey não precisa pôr acorde nenhum, né?